Começando mais um vídeo, já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. É o seguinte, deixa o like, seu trouxa, no início do vídeo aí, velho. Deixa o like, eu não sei que dia é hoje, que vocês estão vendo esse vídeo, né? Porque eu já tô adiantando alguns videozinhos. Então deixa o likezão. É o seguinte, hoje vai ter um treinamento. Eu já mandei uma equipe de paraquedista ir lá pra topo da montanha. E eu vou posicionar esses recrutas e soldados aqui embaixo no lago. A missão dos paraquedistas, cair de paraquedas aqui e eliminar eles, entendeu? Essa é a missão. Vamos ver se esse paraquedista vai chegar aqui, tá ligado? Eu acho que não vai chegar aqui não, eu acho que é muito longe, tá ligado? Aquela montanha lá, ó. Eu vou posicionar eles aqui, vambora. Aí chegamos no nosso cantinho aqui, né? Aqui vai ser o tipo o meio. É o seguinte, missão dos senhores. Os senhores vão se esconder depois do lago, tá? Lá pra parte de trás do lago lá, ó. Sempre lá pela parte de trás do lago. Mas aqui no lago ainda, não é pra subir a estrada nem nada. Os senhores vão manter posições em trio, tá? Em trio, vocês estão em 9, então vocês vão manter posições em trio. Vai defender o lago. A missão dos senhores é defender o lago, tá? Sim, senhor. Vai ter um ataque. Todos eles já estão com munição, lógico, não letal. E a missão dos senhores é não deixar com que eles tome o local dos senhores. Daqui pra cá, ó. Tá vendo aquela árvore aqui? Aquelas duas árvores da direita? Que eu tô apontando lá, ó. Tá juntinha. Sim, senhor. O limite dos senhores é ali pra esquerda, entendeu? Sim, senhor. Até perto do... Até perto da ponte, exatamente. Só no lago, entendeu? Só no lago na parte de lá. A parte da do outro lado do rio. Entendeu? Sim, senhor. Liderar isso aí. Quem consegue aí? Quem acha? O que que acha aí? Você? Qual que é o seu nome? Soldado Bartolomeu, senhor. Soldado Bartolomeu. Então é o seguinte, Bartolomeu. Você vai orientar aí a posição deles, tá? Sou o xerife deles aí hoje. Entendido? Entendido, senhor. E sigam a orientação do Bartolomeu, entendeu? Sim, senhor. Eu vou dar 3 minutos pra vocês conversarem entre si. E aí definir estratégia e depois vocês já podem ir na posição, entendeu? Brasil, sim, senhor. Brasil. Vai lá. Como é que tá aí, senhor? Já estão definindo? Positivo. Bora lá em cima, guys. Que eu vou levar mais dois. Vou ter que levar de helicóptero lá pra cima. Pra pular junto. É, equipe do Zé Lucas é pra ir pra lá. É, soldado Lucas. Olha lá, os caras estão dividindo já. Os caras dividindo já. Mano, isso vai dar ruim demais, velho. Eu acho que os PQD vai tomar uma surra do soldado e recruta. O que vocês acham aí? Deixa nos comentários. Eu acho que vai tomar uma surra. Mas vambora ali que eu vou levar de os outros dois ali que chegou agora de helicóptero lá pra cima. Pra eles pular também. Porque só tem 4 PQD, velho, lá em cima. Vocês já estão lá no topo lá? Sim, senhor. Tá, eu vou levar mais dois, velho. É o seguinte, tá tendo uma missão, tá? E... Sim, senhor. A missão dos senhores. Vocês vão pular de paraquedas aqui de cima. Vai cair lá no lago. No lago tá posicionado já soldado e recruta pra defender o lago. Então, a missão dos senhores é capturar o lago, entendeu? Positivo. Tá. As munições dos senhores aí não é letal não, tá? Sim, senhor, sim, senhor. Olha lá, eles lá no topo, lá, os caras já esperando já. Só tem que achar um local maneiro pra pousar. Calma aí que aqui é meio... Da Silva, ali, aí onde tem esse morrinho pra fora, o senhor pousa bem nesse meio daí. Aí. Desce. Vai lá. Aterrissagem, o senhor quer que a gente aterriza pelo lado da entrada alfa? Ah, vou dar dica. Pela Brasil, direita lá, ó. Vou tomar um chá aqui. Pela direita, aqui, não tá tendo ninguém. Sim, senhor. Na direita não tá tendo ninguém, então aí vocês sabem onde vai cair. Brasil. Isso vai dar ruim, eu tenho certeza que alguém vai cair errado nessa desgrama, velho. Ai, meu Deus do céu. Mano, na moral, vou fazer um... Olha como é que eu vou entrar nesse galpão. Se liga, ó. Ó. É porque não tem ninguém vendo, tá ligado? Aí o pessoal vai falar, você não fez nada, tá ligado? Mas olha como é que eu vou entrar nesse galpão. Se liga, tio, ó. Aqui, ó. Aqui a gente já faz isso aqui já, ó. Ó. Olha isso aqui, mano. Que isso? Entrar de ré? Meu Deus! Tananã, culpa... Isso aqui é do Raidu. Que é culpa do Raidu? Calma. De buena. Ninguém viu nada. Se quebrou, a culpa do Raidu. Depois bota nas costas dele, tá ligado? Eita porra, deu uma porrada ali, velho. Calma. Eu não sou ruim, não. Vocês sabem, caralho.
Vambora. Pô, agora eu tenho que ficar no local maneiro, tá ligado? Pra poder ver isso, velho. Já até sei, hein? Já até sei. Vou ter que dar um jeito de subir naquela torre ali em cima, vermelha, tá vendo? Eu vou ter que dar um jeito de subir lá. Acho que de lá eu consigo ver tudo, mano. Sim, é porque eles então, também podem atirar aqui. A piada vai ser real, hein? Não, calma aí, olha só. Tá vai tendo um pessoal vindo, tá ligado? De paraquedas. A arma que eu. A munição que eu dei pra vocês é de mentira, mas se o cara cair numa altura alta, os caras morrem, pô. Você tem que entender isso, caralho. Então, cara, você não pode atirar num cara, num paraquedista, pô, quando tiver lá no céu ainda. Eu acho que ela vai chegar no chão, deixa ele chegar no chão. Pô, pisou no chão, bala, entendeu? Que o erro vai ser dele se deixar você ver vocês, ó. É o senhor perto de umas antenas aí, senhor? Exatamente, sou eu aqui. Você consegue me ver? Ah, sim, senhor. Aí, então tá bom, isso aqui tá bom. Também daqui eu vou ficar vendo vocês. Pé da torre branca e vermelha. Exatamente. Daqui a pouco vai começar, hein? Já estão posicionados todo mundo? Posicionado. Positivo, só. Xerife. Meu senhor. Pra alegrar todos, canta uma musiquinha aí, pô. Pra incentivar, vai. No rádio, pra todo mundo, vai. Me vive no mar, no abacaxi. Bob Esponja, calça quadrada. Esse cara tá de sacanagem. Calça quadrada. É amigo do Labolusco. Bob Esponja, calça quadrada. Bob Esponja, calça quadrada. Na fenda do biquíni, vive lá. Bob Esponja, calça quadrada. Bob Esponja, calça quadrada. Trabalha pro seu siriguejo. Bob Esponja, calça quadrada. Bob Esponja, calça quadrada. Bom, bom. Todo mundo tá incentivado agora? Sim, senhor. Agora sim, agora eu senti firmeza, hein. Então vai, agora presta atenção aí que já estão vindo, hein. Quem é que tá no comando aí em cima? Quem deu a ordem? Você ou o Raidu? Primeiro saindo Farias, senhor. Farias? Bom. Farias, o pessoal lá cantou a música. Agora eu quero ver de tu aí uma música. Sem ser militar, qualquer uma, vai. Pra animar todo mundo, vai. Na rádio mesmo, senhor? Na rádio, vai. Pire, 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 pire. Johnny Waco, piro, piro. Johnny Brasil, era pra você, não esse bisoito, esse Pagani, mas tá bom, tá bom. Agora, agora sim, agora deu uma animada aí. Vai. Já estão prontos já pra pular? Sim, senhor. Só tá faltando a Elisa, que ela teve um problema. Quando ela aparece, ela pula. Vai, pode começar. Sim, senhor. Ela já sabe a missão, então vai. Por favor, vocês sabem pular. Não vai cair aí. Vai dar merda. Alguém vai cair, alguém vai cair, alguém vai cair, velho. Alguém vai cair, mano. Eu vou pegar um drone. Vou pegar um drone pra gente ver isso aí. Vambora, vambora. Vou pegar um drone. E o drone chegou. O drone apareceu. Só vai. Só vai. Ó o drone, hein? O drone apareceu. Isso aqui é o drone do exército. Os caras estão pagando 10 ali, velho. Ué, vai pular não, tio? A missão, irmão. E aí, Pagani? E aí, Pagani? Vai, vai, travou. Pagani travou lá. Não vai pular não, velho. Pagani, mas já vai empurrar o pau. Empurra não, cara! Ih, tá com medo, velho. Tá com medo. Tô pegando um bom posicionamento aqui. Tô com medo do negócio da merda, Gui. Aí, abre. Aê. Meu Deus, senhor, ele tá caindo igual pedra. Aqui, Pagani foi o primeiro. Isso, Pagani foi o primeiro. Mano, peraí, peraí, Guerreiro, vai direto por aqui, porque senão lá você não vai chegar lá, não. Ele diz que o Pagani tá indo, cara. Mano, ele tem que cair. Meu Deus, onde que esse Pagani tá indo, cara? Ele tem que ir na O drone é silencioso, tá ligado? Aqui, ó, mano, o Pagani, olha onde que o Pagani tá, cara. Olha isso aqui, mano. Olha isso aqui, tio. O cara tem que cair lá no lago. Tá ruim, né? Vai, ninguém vai pular mais não, é? Brasil, vai lá. Pagani, avisa quando cair, Brasil. Ele fala no rádio e morre. Foi mais um. Aí ele que... Nossa, ele vai bater na montanha. Não chega, mano, esses caras é uma mula, eles não conseguem. Vai bater na montanha. Bateu na montanha, quer ver? Bateu. Tô com medo de pegar o rádio, senhor. Olha o Pagani como é que tá indo, cara. Olha isso, mano. Tem um pra um lado, outro pro outro. Isso vai dar merda, cara. Volta comigo, só eu sei. Conseguiu pousar aí, Pagani? Feliz. Castigo. Pagani tá cantando, velho.
Vai, o arrombado, o drone tá acabando a bateria. Vai, eu, caralho. Tô voando, guerreiro, tô voando ainda, tô chegando. Tá. É aqui, Matheus. Deve ser. O que o Pagani tá fazendo, cara? O cara tá cantando igual um idiota, velho. Morreu. Pra gente ser feliz. Vai logo, pô. Isso demora. Ô, Matheus, olha a cor. É, Pagani, virou cantor, pô? Senhor, é que eu me empolguei na música. Cheguei aqui no final da pista, senhor. Final da pista? Sei lá qual a estratégia de vocês. Senhor, cheguei na praia, senhor. Daqui na pista. Da ponte, né, guerreiro? No final da pista da ponte. Lá longe ainda, bem longe. Mano, o Pagani caiu aqui. Ah, ó. E você falou que ia chegar tranquilo, né, guerreiro? Brasil. Olha onde tá o Pagani. Cara, missão, velho. Meu Deus do céu. Gente, que os caras estão caindo, tio. Meu Deus, velho. Senhores, véio. Tô aqui embaixo da ponte. Eu tô indo aqui, guerreiro. Tá Pagani, mano. Olha como é que ele tá perdido, cara. Aquela corda. Meu Deus, velho. Vambora, acabou a bateria. Isso. Acabou a bateria. Vamos esperar agora. Tá tudo bem, senhor? Eu vi ele. Então, o inteligente aqui quebrou o paraquedas dele, né? Agora tem que levar ele lá. Meu Deus. Faz o seguinte, leva ele no colo aí. Frente à ponte, senhor. Eu não consigo. Você não consegue? Dá um jeito de carregar ele aí, cadê? Dá um jeito aí. Consegue nenhum jeito? Senhor. Cadê? Vai! Leva ele, tá machucado. Tá tudo quebrado, hein? Leva você, Pagani. Quando ele acordar, vai dar ruim. Vai, leva ele! Tô tentando também. Você tá na ponte, em cima, guia. Você tá parado igual uma estátua, pô. Mexe aí com o cara. Da entrada alfa do EB, mano. Pagani, você só tem que ir debaixo de uma ponte que tem aí na esquerda, Pagani. Vem aqui pra ponte, Pagani. Meu Deus do céu. Tentei também, não consegui, senhor. No sentido São Paulo? É, guerreiro. É embaixo da ponte, Pagani. Ah, senhor, alguém informa pros recrutas, senhor? É, pô, era pra você estar lá embaixo, mas agora começou a parada. Espera um pouco, Pagani, ali, espera mistério. Um pouquinho ali que segue eu vou fazer alguma coisa. De barro, a gente tá aqui embaixo. Meu, deixa eu botar esse cara aqui pra recuperar barra, aqui dentro aqui. Esse aqui tá fora da missão. Caô de paraquedas já era, velho. Vambora. Que porra é essa? O que tá acontecendo com o corpo dele, velho? O cara tá sarrando a cama. O que é isso, velho? Aí, parou. Agora ele ficou na posição certa pra mexer nele aí, ó. Pronto. Deixa eu ajudar ele aqui com alguma. Tirar esse colete dele, calma aí. Pronto, tirei o colete dele aqui. Meu Deus. Deixa eu ver se eu consigo fazer alguma coisa aqui com você. Acorda, palhaço. Acorda, palhaço. Acorda. Você não tá deixando eu ver lá a missão, seu palhaço. Acorda, vai. Gosta de repouso aí, hein. Fica na cama aí. Meu e problema, espera um tempo. Você vai ter que botar um gesso aí. Também tá no joelho, guerreiro. Vou ficar de gesso, palhaço. Nossa. Carro de 50 metros com paraquedas, esse aí vai ficar com gesso, cara, nem saber. De olho nele aí, ô recruta. Sim, senhor. Deixa ele sair daí dentro não, hein. Qualquer coisa me fala. Sim, senhor. Aí você apagando. Ó, o drone. O drone ficou na cabeça do Raidu aqui, ó. O drone grudou nele, ó. O drone tá lá no céu, tá ligado? Eu tô pegando imagens em 4K dele. Se liga, ó. O drone do EB é sinistro, ó. Eles estão avançando pela esquerda e os caras estão posicionados lá do outro lado. Lá do outro lado eles estão posicionados. Ó, o Raidu parece que viu alguma coisa. Ó, passou outro palhaço. Eles estão fazendo uma tática aqui, de avançar pela esquerda, limpar e depois ir pra direita. O pessoal todo que tava defendendo tá tudo lá do outro lado. Uma hora ou outra o confronto vai começar. Daqui a pouquinho começa. Ó. Bora. Esses aqui estão na frente, tem os outros avançando lá atrás. A bala vai comer daqui a pouquinho, é só esperar, ó. Ó, eu peguei a tática deles, olha só, eles estão limpando toda a esquerda. Agora o que ele vai fazer? Ele vai lá pro outro lado e vai, tipo assim, indo naquela direção agora, fechando. Agora a bala vai comer. Só que a outra equipe dele tá atravessando aqui também, ó. O drone é rápido, hein, velho. O drone é sinistro, ó, tá por aqui, cadê? Olha eles aqui, ó. Eles já estão também fechando já, ó, já vai cercar, fechar o cerco, ó. Os caras já vão avançar reto nessa linha aqui. E é agora que a bala vai comer. A bala vai comer. Eles já estão atravessando já. Brasil, já estamos avançando aqui na ponte de ferro. Ué, que é isso? Meu Deus do céu, esses caras não vão fazer isso não, tá de brincadeira, né? Como é que ele vai se arrastar dentro de uma água, irmão? Ele vai morrer sufocado, olha só, ele vai morrer, ele vai ficar desacordado por causa da água. Olha só, olha isso aqui, hein? Ele já vai morrer por causa da água, olha só. Acho que ele vai morrer afogado. Ah, não, imagina! Imagina, seu bicho burro. Meu Deus do céu, cara. É coisas assim que... Meu Deus do céu, velho. Ó, vai morrer. Olha isso aqui, cara.
Que moleque cabaço! Que essa merda tá fazendo, cara? Que é pagando. Brasil, Guerreiro. Que pariu, velho. Marinha, Guerreiro. Marinha. Meu Deus do céu. Pode lançar lá pela extrema direita. Tem... A bala vai comer agora. Opção. Ele viu levanta o cara, mão, ele viu um cara correndo. Mão, senhores. Não é. Volta. Nossa, lá, ele viu os caras lá na frente, Guerreiro, lá, ó. O lago que tem como... o senhor está no panto, certo? Próximo à Ponte Ferro. Tem um lago que ele sobe pros vinhedos, Brasil. Os caras vão ficar aqui até amanhã agora. Se mocou, filho da mãe. Ah lá, pegou o celular pra poder ver onde que tá o cara. Tá usando satélite, caralho? Tá apontando pro chão o celular, pô? Foi o seguinte, vem pra cá, Guerreiro. Vamos descer aqui. Deixa eu ver a outra equipe, onde que tá? Avançando. Que eu acho que também pode ter confronto já. Meu Deus do céu, olha isso daqui, cara. O exército contratou cobra, pô. Minhoca. É o Pagani, olha isso aqui, cara. Não tá saindo nada no rádio. Meu Deus do céu, velho. A bala vai comer aqui em Farias, aí. Vai ser visto aqui, mano. Muito burro. Campo abertão pra ele, ó. Vocês devem achar que eu sou louco, não deve? Mas tem um cara aqui, doido. Tem um cara aqui, velho. Mano, o que esses caras tão fazendo, velho? Olha aqui, tem um cara. Eu não sei se ele tá morto. Será que ele morreu aqui, velho? O confronto vai ter. Caralho, tá perto. Lá, passando aqui atrás. Ih, tá tendo pé, tá bebê perto, não, hein? Não, a bala vai comer, branco, agora. Mano, eu tô escutando uma puta bateção de coisa aqui, mano, perto de mim. Olha ali na frente. Olha isso, velho. Olha isso aqui, velho. Isso aqui é guerra, tipo, ó. É tipo fosse uma trincheira. Tem um palhaço aqui na moita e outro ali avançando, ó. Viro. Bala comeu. Nossa, fez uma porra. Tomou. Pagando, deitou um. Deitaram um. Acho que deitaram aqui também. Tinha gente quem, aqui. Quem foi batida? Tá na nossa visão aqui, hein? Tem dois. Badu, você tá vendo eles também, Badu? Mano, tem uns caras aqui, velho. Olha como é que os caras tá deitado, velho. Lembra a árvore que o Lucas tava? Meu Deus, ó. Avançou lá. Olha lá, passou lá. Indo pra onde o Lucas tá agora. Os dois indo pra você, Lucas. QSL. Os caras deitadão, velho. Eu vou pegar o vermelho. Você vai ter que dar um jeito. Essa visual não, de... não tem um visual mais, Lucas. Tem outro! Tomou uma caô, não tá entendendo nada! Olha lá, olha lá! Batido. É eu que tô nas árvores aqui. Ah, Edu caiu. Ah, temos dois aqui, senhores, na ponte. Vou ter que me movimentar. Consegue me dar cover, Badu? Tá vendo que tá na árvore? Tá vendo que tá na árvore? Aqui, Lucas. Abati uma. Já levou outra costinha. Tem mais já um, era. Eles estão rastejando. Vamos passar aqui, ó, Lucas. Só falta só esse aqui, ó. Já tomou ali atrás, já, velho. A gente não pode, gente. Aqui, os caras avançando. A brava aqui tá new, hein? Ó. Positivo. Então a gente vai passar por vocês. Tem gente passando, os que estão abaixando. Os caras tá avançando, lá. Aqui já era, porra. Aqui já era. Tem uma árvore que tem um alvo. Vai pegar ele pelas costas, ó. Vai tomar na nuca agora, lá. Tá aberto, hein, Guerreiro? Vai tomar. Eu tô chegando perto desse corpo aí, ó. Onde que eles estão? Farias é muito cego, cara. Olha pra trás, burro. Cara, o Farias é muito cego, véi. Olha pra trás, sua mula. Tem olho na nuca, não? Vai tomar. Ó. 01. Ó. Acho que dá pra gente avançar pra ajudar ele, mano. Meu Deus, cara. Toma cuidado. Olha essa merda, velho. Ele não olha. Agora viu. Mais um, Farias. Vai, Farias. Levou os dois. Puta que pariu, ainda levou os dois, velho. Olha isso. Caralho, os bichos cegos também, que não viu essa cabeça vermelha. Ih, caiu. Acabou. E aí, o que vocês acharam aí? Excelente, senhor. Bom treinamento, senhor. Bom. O pessoal que ficou parado ali, qual o momento que vocês viram eles? A gente viu ali na direita ali, né? A gente deixou eles avançarem e aí entendi. Pegamos uma pergunta pra vocês aqui. Em que momento o EB ensinou vocês virar uma minhoca? Porque eu só vi gente dentro de terra. Não, Pelo menos o pessoal aí que é soldado e recruta tinha uns 5. Os caras pareciam minhoca, só dava pra ver a bunda ou dava pra ver um braço. Os caras estavam entochados dentro das terras. Eu e o Jota, a gente foi assim, teve momentos ali nas costas que a gente foi rastejando assim por um bom tempo. Não, vocês? Vocês estão de sacanagem. Ô, Edu, vamos lá. Vocês dois queriam rastejar dentro do rio. Não vem na cabeça de vocês, não, que vocês vão morrer afogado, não, desgrama? Gente, a gente não seguiu o rio todo, não, senhor. Lógico que não seguiu. Meu Deus do céu, velho. Ele só foi até a metade do rio, depois eu segui. Que isso, Jota? Você foi até a metade?
Até metade do rio você rastejando debaixo da água. Bom. É por isso que a gente não achou vocês. Em vez de nadar debaixo da água, não. Vamos rastejar aí. Eu tava dentro da moita, assim. Que nem barata tonta. A estratégia foi boa. Foi tentar fazer um sanduíche com eles, né? Isso. Pra esquerda. Vocês estavam em menor número também. Fui eu que... A diferença é que eles viraram minhoca. Por trás. É, eles estavam igual a minhoca, isso é verdade. Vocês pareciam que estavam indo. É tipo você dar um tiro no escuro. Na hora que eu mudei de posição, eu tava na moita. O xerife aí, ele mais um, que tava perto de uma placa vermelha ali. Era eu, senhor. Você só dá pra ver o crânio e o outro dá pra ver o braço. Ô, louco, senhor, pra eu tava mais pra cima, senhor. Tava assim, parecia uma minhoca lá. O pessoal passou que nem viu vocês ali, passou pertinho. Mas eles, não, eles passaram bem mais longe. Ah, senhor. Que é isso, tava uns 5 metros de vocês, pô, tá de brincadeira. Ah, tá bom, vamos voltar lá pra base lá. Brasil. Vai subindo aí, vambora. Sobe vai. Na gaiola em cima. Soldado aí vai deixar isso. Deixa a porta aberta, vambora. Ai. Calma, senhor. Eu pensei que ele ia me derrubar daqui. Segura. Eu vou jogar esses caras no chão, velho. Meu Deus. Calma, segura, hein. Segura. Tentando. Oh. Aí, calma. Calma. O carro não tomba não, pô. Ô, comandante, tamo com o melhor piloto aqui, viu? Já derrubou os dois guerreiros aqui, Brasil. Meu Deus. Rápido assim, meu Deus. Nossa. Bota ele de caralho. Eita porra! Calma. Levanta. Que isso, mano? Nem encostei, já se jogou. Eu falaria que não encostou não. Vambora, galera. Vou dar um corte aqui e vamos fazer outra coisa aqui, velho. Vambora. Olha como é que tá o palhaço. Meu Deus do céu. Olha aí, ó. Ei, PQD. PQD meio que se quebrou, né? Guerreiro, seu... Meu Deus, é o Matheus? É o Matheus aí, ó. Arrego, Matheus. Bom. O Matheus, você já viu, né? Agora. Brasil. Ei, PQD mula do caralho. Todo quebrado, velho. Nossa. Sim. Rapaz. Deixa eu ver o que tá querendo aqui. O comando solicitou que eu escolhesse alguém aí pra colocar toda a informação, inclusive recrutas. É o momento de formação deles, tá? Cadê o meu? Vou mandar o Raidu. Vou mandar o Raidu. Ô, Raidu. Oi, senhor. Coloca todo mundo em formação na frente da torre lá, vai lá. Não, é todos. Vamos, queridos, vamos. Todos. Recrutas também. Ah, sim, senhor. Vai, todos, vai. Oi. Torre. Padrão parafal. Pode falar assim. Ele vai ter que fugir Pagani. Eu vou subir uns recrutas aqui, guys. Hoje o EB tá na minha mão, né? Aparentemente, só tem eu, né? Vocês estão vendo o vídeo que só tem eu. Então todos. Depois aqui eu vou lá na minha casa. O mano tá te esperando. Eu peguei a chave da minha casa. Vamos ver. E hoje eu vou lá pra gente poder ver nosso carro na garagem, pá. Tem que subir só e se espalhar. Vai alto, Guiro. Não tô escutando zero. Isso, apaga, Pagani, vai. 3, 4, vai, isso. Por que 6, que tá pagando, Pagani? 8, 9, 10. Por que tá pagando? 1, 2, 3, 4. Ah, por que tá pagando? Porque o senhor pediu pra ele fazer eu pagar, senhor. É o quê? Raidu, paga 10, é Raidu. É o quê que tá acontecendo aqui? Paga eu tô ficando doido. Ô, Pagani, você sabe o que você errou, Pagani? Sim. Você esqueceu, você não tirou o óculos, como todos deveriam tirar o óculos. Eu não fui informado, Raidu, você que colocou a informação. Eu avisei na rádio, duas vezes. Ih, caralho, ô Pagani. Guerreiro. Agora é a briga. Entra informação. Ele é o xerife, Pagani, vai, vindo informação, vai. Entra informação, Pagani. Tá bom, apresenta isso aí, Raidu, vai. Passa pra frente, Guerreiro, vamos. Guerreiro, passa pra frente, Pagani, vamos. Deu uma briga. Mais um aqui. Os caras estão em briga ali, velho. Meu Deus. Atenção, pelotão. Pelotão, sentido. Arrego. Pelotão, descansa. Pelotão, sentido. Permissão, major. Segundo o sargento Raidu, apresentando pelotão do EB e de recrutas, informação com alterações, senhor. Quais alterações? Sem informe, senhor. As faltas não foram justificadas. Apresentado. Volta lá pro seu lugar. Positivo, senhor. Meu Deus do céu. Eu ia ralar ele, tá ligado? Mas tá bom, vou aceitar isso aí. Bom, senhores, alguns recrutas não acabou não subindo pra soldado. Então, alguns hoje vão subir.
Tem um que tá devendo ainda, tá? Tem um que tá devendo ainda. Eu queria ter subido todos hoje. Mas parece que tem um devedor ainda. 01. Brasil, senhor! Aí, 01. Concluiu todo o seu curso, né? Sim, senhor. Parabéns, 01. Agora o senhor é soldado. Brasil, senhor! Bom. KS, senhor. Isso aí, parabéns. Depois o senhor vai lá na tenda lá e troca. Brasil, entendeu? Senhor. Vai, volta. Sim, pode senhor. Voltar. 08. Brasil, senhor! Bom, 08. Concluiu tudo também, né, 08? Sim, senhor. Demorou, hein? Sim, senhor. No próximo não quero dessa demora, não, hein? Vamos aqui, ó. O senhor agora é soldado do exército. Parabéns. Brasil, senhor. Parabéns. Volta pro seu PKS. Lugar. 09. Boa, 09. Concluiu tudo, né, 09? Sim, senhor. Parabéns, 09. Tá aqui, agora o senhor é soldado do exército. Verdade, senhor. Parabéns, volta lá pro seu lugar. Brasil. Bom. 06, o senhor tá devendo, 06. Sim, senhor. O que o senhor tá devendo? O que o senhor acha? Faltando um curso, senhor. Tá faltando um, né? Primeiro socorros, né? Correto, senhor. Positivo. Essa semana ainda tem que acabar isso aí, 06. Sim, senhor. Estou à disposição, senhor. Bom, depois eu converso ali com a tenente, que é ela que dá esse curso. PKS, senhor. Ué, achei que a tenente tava atrás de mim aqui. Tá, senhores. Foi isso que o general pediu, então subiu os três aí agora pra soldado. Raido. Sim, senhor. Pode assumir aí. Pode dispensar eles aí. Por hoje. Senhores, ao meu comando. Fora de fora! PR! Mar! Não, última forma, última forma. Vamos lá. Senhores, vibração, senhores. Por gentileza, senhores. Sim, senhor. Senhores. Ele vai errar de novo. Fora de fora! Negativo, Raidu. Negativo, Raidu. Tá errado. Ah, vê o que tá senhor. Errado. Sim, senhor. Sim, senhor. Atenção, pilotão. Pilotão, descansa. Atenção, pilotão. Fora de fora! Mar! Brasil! Brasil! O senhor aí é uma situação que chegou a mim agora, mas uma situação bastante chata e acredito que não seja a postura adequada aqui dentro. A respeito do nosso treinamento, o último treinamento que nós fizemos ali na pista do TFM, foi relatado a mim que após a nossa saída rolou um princípio de atrito entre os mesmos lá. Porque o Pagani estava abatendo seus, né, ali no treinamento. Sim. E ele chegava nos militares chamando de lixo, tapete e cuspindo. Outra equipe... Não. Mas isso aí foi depois que eu saí? Sim, senhor. Isso aí foi depois que nós saímos. Isso aí foi aquele treinamento de tiro na esquerda ali. Treinamento de tiro. E aí aconteceu que o time, que no caso era o meu time... não tava entendendo legal. Escutei moto. Mas vai, pode ir. Ó, de novo. Tá sim, senhor. De novo, olha daí de cima. Invadindo, rocha. Tá invadindo. Não, tá indo lá nos fundos. Pegar VTR. Pagani vai tomar, você já sabe, né? Onde? Lá no fora, fugiu. Vamos pegar ele. Rápido, entra. A gente pega ele, vai ficar tranquilo. Você é viatura. Eu vi de camisa vermelha. Sim. Motocicleta, indivíduo de camiseta vermelha, adentrou a base e se evadiu pela entrada alfa. Esquerda, ele foi pra esquerda. Lá. Lá na frente. Passando pelo túnel aqui embaixo do EB. Essa motinha dele tá de sacanagem, velho. Aí, ó, vamos ver. Ele aí, ó. Parou. Aí já para. Só parar que o senhor perdeu, vai. Vai, isso. Entrelaça os dedos da cabeça. Vai. Entrelaça os dedos. Mão na cabeça. Absurdo. Vai. Vou tentar dialogar com o senhor de novo. Isso. Isso, vai. Não faça nenhum movimento. Não tem. Vou fazer uma revista no senhor breve. E aí, palhação, o que que deu? Tá. Mão pra trás. Afasta da mão. Agora vai pra lá. Vai no cantinho lá, vai. Faça a revista dele de novo. Faça a revista sim, dele senhor. De novo. Mantém aí, ele vai querer ser jogado lá embaixo. Passaporte paraguaio. Tá, passaporte. Nada de errado, um sprite. Esse guerreiro adentrou na área militar lá da. Sabe ali na pé do aquário? Vou deixar aqui só pra ele não tentar fazer uma palhaçada aqui. Já tá na minha cabeça aqui já. Você sabe. Vai, vira pra cá, vai. Eu não sei de nada. Você vai querer se jogar aí embaixo? Vai. Fica, manda pra mim aqui.
Só tá bom, olha, só olha e responde. Por que que você tá lá, na área militar nossa, tá. Vai. Ué, eu tava tentando falar com vocês. Invadindo lá e você invadindo do local? Daquele jeito ali. Eu vim ali do lado pra ver como se tinha alguém. E isso é pra quê que você foi lá ver? É uma base militar. Aí, ó, olha o tanto de militar que o senhor chamou. Aí, é isso aí que você tá querendo ver? Tá todo mundo aí, vai lá. Mobilização de militar, tá à toa. Queria falar, fala aí agora, guerreiro. Fala. Tá um monte pra falar. É, sabe se vai demorar muito o recrutamento? Meu Deus do céu. Você é palhaço, você tá achando que tem palhaço aqui, né? Vai, fala, fala. O que você vai fazer lá, palhaço? Vai, vai, vai. Aquilo ali dói, hein? Aquilo que tá na mão ali dói, hein? Imagina isso aqui. Isso aí dói, vai. Imagina. Peregueiro, para a viatura. Desembucha, tá gaguejando, vai. Eu fui ver alguém. Você foi ver alguém, ah, foi ver quem? Eu fui ver se tinha alguém pra perguntar. Fala com calma, fala. Perguntar o quê? Perguntar o quê? Pergunta aí, tá na sua frente. Vai. O teu recrutamento. Não, não foi isso não que você foi fazer, não. Tá, só. Deixa eu começar desde o início. Eu fui lá, eu fui ali do lado, fui na frente, não tinha ninguém. O documento, daí eu fui do lado, tá. Fui do lado ali do EB e não tinha ninguém também. Daí eu peguei e saí. E aí? Prossiga com a história triste, vai. Então, foi isso, daí eu tava passando aqui, eles pegaram e me abordaram. Entendi. Então a gente tá errado, estão te parando aqui. A gente tá errado, né? Você só é um cidadão do bem que só perguntar sobre o recrutamento, né? Só invadir uma área que tem uma coisa lá escrita, não entre. E você entrou. Você já pode ser preso por causa disso, você sabe. Né? Olha o barulho do mar, como é bonito. Cria uma paz, né? Deixa eu te falar, você tá provocando o militar e ele não tá entendendo legal, não. Começa a falar. Você invadiu a área militar e ele quer saber o motivo. Olha no olho dele e fala seu motivo aí. Tá bom, eu falo. Eu fui ali, eu subi. Não tinha ninguém naquela parte que... Como que é? Que tem as... negócio que sobe e levanta, sabe? Elevador. Não, elevador não. Sobe e desce. Daí eu voltei de ré, peguei e subi que do esse lado. Que palhaço tá fazendo aí? Você quase caiu aí, guerreiro. Desce daí. Sai daí. Sim, senhor. Informe aí que ele é... Vamos ver se ele vai falar o que ele era. Você trabalhava em quê, filha? Eu era da polícia. Saiu por quê? Ah, fui exonerado. Exonerado? Qual o motivo? Só melhora isso. Bati um aluno. Abateu um aluno? Não, bati um aluno, bati com cacetete, com porrete. Só por causa disso? Assim, conta ó? História. Conta história. Foi assim? Foi por isso mesmo. Foi desse jeito? Desse jeito, hein? Sim. Entendi. Deixa eu tirar esse óculos, esse chapéu seu. Eu fiquei na dúvida, é desse jeito aí, guerreiro. Mostra de novo. É desse jeito aí, ó. Foi assim, ó? Foi isso aí que você fez. Ai, foi bem você assim. Foi isso daí. Ah, entendi. Oi, eu foi posso expulso. Lanchar? Eu posso lanchar? Não pode lanchar? Posso lanchar? Ué, você toma porrada e fica com fome? Ai, Deus, isso aqui fica cada vez melhor. Isso aqui, ó. Fui do outro lado ali em cima. Daí eu não tinha ninguém, daí eu peguei e voltei. Do nada você virou. Do nada agora você tem outro sotaque. E aí? Eu vou ficar te batendo pra ver agora qual sotaque você vai ter agora, vai. Ninguém gosta de apanhar, ninguém gosta. Você gosta de apanhar? O que que deu? O que que deu? Não, o que que deu não, mas por que você tá me batendo? Vou fazer um teste de jogada aqui de cima, ver se você fica vivo. 3, vai, sobe nessa moto e some. 3, 2, 1. Se eu te ver aqui de novo, você vai pular dessa ponte. 0. 01. Ele empinou? Ele deu grau, ele deu grau. Mas não vale a pena, EB. Não vale a pena. Não vale a pena, não, EB. O mundo é pequeno, ele vai voltar. O mundo é pequeno. É pequenininho o mundo, relaxa. Eu vou dar uma bala na nuca dele. Não vamos ver, não. Deixa. Show de talento agora, pô? Passo com vontade à frente pra ganhar. Excelente. Qual dos três atuais soldados eram do time do Pagani no último treinamento que nós tivemos na pista de TFM? Esqueci, sir. Tinha o Romanov também. Isso. Romanov. O senhor era do time do Pagani. Tá, sem problema. O 09 foi depois pra... Eu tô falando alto, não. Eu tenho que ouvir. Tô ouvindo, eu tenho ouvido sensível, não. Dá mais um passo à fala frente, alto. Hein. Fala dois. Alto, militar, eu, fala alto. Certo. Ô, coronel, vem cá, guia. Olha essa merda aqui, ó. Olha, escuta essa merda aqui. Escuta aí, Zé. Começando pelo Pagani, eu quero que o senhor fale o que, que aconteceu de diferente lá no treinamento de sexta-feira, Pagani. Diferente, senhora? É, o que, que você acha que aconteceu lá que não deveria ter acontecido?
Eu sei que o senhor sabe. Senhora, sim, a gente, eu e os meninos estavam lá no treinamento. E aí, como é que ele fala? Uma brincadeira com o guerreiro fez a brincadeira comigo. Essa brincadeira acabou se alastrando para outras pessoas. Algumas pessoas não gostaram. Qual era a brincadeira? Tava falando que os meninos eram ruins de mira. Ruim de mira. É. O senhor vai usar as palavras que o senhor usou. Senhora, foi só as palavras, se não me engano. Não, o senhor sabe as palavras que o senhor usou. Tá, um dos senhores aqui também. Então quem vocês vão o senhor se acusar. Pra quem que o senhor falou? Se a senhora puder me relembrar as palavras. Não, ela não vai lembrar, não. Quem foi? O senhor falou com quem? Fica a brincadeira parado, foi com quem? Falei com o guerreiro que era o recruta, era o recruta 09, que é o guerreiro aqui. Isso mesmo, senhor. É, então o que, que ele falou com o senhor? Senhor, eu não me recordo, mas aí eu mesmo falei pra ele, quando mesmo foi derrubado por mim, eu falei pra Gani, não entra mais na minha frente que você não aguenta. É isso, só? Não, eu quero saber quando. Calma aí. Foi só isso que ele falou? Tá ficando bom e eu vou ganhar dinheiro, é isso aí, ó. O que que ele falou? Ganhar dinheiro pra isso, pra ficar ouvindo esse palhaço, olha o outro quebrado aqui atrás, olha isso. Não, então os dois desarmam, vai, desarma os dois. Desarma os dois e volta aqui. Não tem mentira. Desarma os dois. Senhor, só não lembro o que eu tinha falado. Senhor. Vai lembrando. Tem problema, até lá não. Dentro, desarma. Saindo, você vai lembrar. É lá, o senhor vai lembrar. Eu acho que ainda isso aqui é o Exército Brasileiro. Eu acho. Viu seu PQD ali, 02? Eu ainda não perdi o... Eu tô vendo, ô Major. Essa desgraça aqui que... Vontade pelo de acabar é de quebrar essa outra agora, que o Baldo vai fazer ultrassom. Baldo vai fazer ultrassom. Foi um passarinho. Ele tá com essa ideia tá, de um passarinho mentiroso. Tá achando que tá grávida. Fazer ultrassom na canela? Ultrassom. Tá grávida, só pode. Ultrassom? Certo. Inventar um alojamento. E aí, lembrou? Tá. Lembrou? Eu não lembro, se eu puder me relembrar. Tá bom, não, não vou relembrar nada não. Porque o O'Connor e o os dois guerreiros aí, ó, os dois guerreiros que foi efetivado, os dois pode sair. Pode sair os dois aí. O'Connor e Cordeiro, passa à frente. Por que os dois estão envolvidos? Porque os dois presenciaram a situação. É, o recruta se direcionou ao subtenente O'Connor. O que, que o senhor falou pro subtenente, guerreiro? Senhor, eu não falei com ele, porém os dois estavam próximos. Eu tinha referido a palavra ao Pagani. Mas vai, tenta se explicar. O que o senhor falou? Eu quero ir na minha casa, caralho. Porra, velho. O subtenente falou que ele tava próximo do senhor Pagani. As palavras. Parecia que tava rindo. Ele falou, na minha frente você não troca. Não, dá de cara comigo não, senão você vai ficar deitado. Entendi. Tá bom, diz que a provocação não foi pro senhor, que o senhor tava do lado do Pagani. Confere. Pra mim, senhor. Tava eu perto não vi do Pagani, senhor. Só levantei e já fui direto atrás desse bisonho aí. Tá bom, pode sair. Do nada parece um paraquedista. Pode sair, agora fala. Nossa senhora. Agora quando. Ela foi mal rir aí, ela mas. Tava na moto, ela tava na essa moto, daqui tava participando de uma missão que começou há 2 horas atrás, agora que ela pulou de paraquedas. Guerreiro, agora que foi a mesma chegou. Missão que o outro caiu ali, ó. Problemas aí, sim. Entendi. Tá bom, ô Cordeiro, por que o Cordeiro tá aqui? Porque ele também presenciou. Ô, Elias, pode ficar ali do lado ali. Tá tendo um negócio. Você presenciou o quê, Cordeiro? Então, eu fui uma das, vamos supor, aí do Sargento Pagani, que eu mesmo pisou no meu corpo, já que eu tava lá desmaiado, né, devido ao treinamento. Falou que não pega, depois cuspiu, dentre outras palavras que ele usou. Certeza que eu cuspi, Guilherme? Afirmativo. Que tá falando, tá? O senhor, cuidado não, que isso aqui não é uma ameaça, Pagani. O senhor não foi dada a ordem pro senhor falar. O senhor permanece em silêncio até que se dirija a palavra pro senhor. Ih, caralho! Continua, então, depois que eu levantei e eu fui até o caminhão pegar a munição, né? Ele continuou. Eu falei até pra ele. Falei assim, tá chato isso aí, o Sargento Pagani. Aí ele continuou lá com o cuspe, não pega. Corria pra um lado e pro outro. O senhor permaneça parado e olhando pra mim, é o Pagani. Ô, Pagani. Também do senhor não, senhor Pagani. Não sei porque o senhor tá me encarando. Tá. Ih, caso de família. Caso de família. Ai, mano, direito de resposta. Se o senhor estiver falando que eu cuspi no seu, o senhor tá mentindo. Mas o senhor fez ou não fez barulho de cuspe? O senhor sabe que o senhor tá mentindo. O senhor sabe que o senhor tá mentindo. Eu não fiz. Não, senhor. Eu posso provar. Eu posso provar. Tá bom. Como você pode provar? Como? Como você vai provar? Cuidado, viu? Como é que cuidado, você porque você tá vou ameaçando falar um ou pagando? Não tô ameaçando ninguém não, senhora. Não, calma, é o seguinte, isso aqui não é se jogo, vocês, não. Se vocês não quiserem, eu fico no bebê tranquilo, eu saio tranquilamente. Pode tirar, eu tiro a fada de boa. O que você tá falando? Entendeu? Se vocês o que, não que quiserem, você tá falando, Pagani? Você tem uma coisa a ver com outra aqui, Pagani. Disciplinar é... Não,
Ó, tem muitas pessoas aqui, senhor. Eu vou falar sério. Ah. Eu vou falar pro senhor. Tem muitas pessoas aqui que eu acho que não gostam de dinheiro, não vai comigo, não sei. Ó, eu não sei quem é que não vai comigo. Não é isso aí que a gente tá tratando agora. Não é isso. O senhor mesmo é uma das pessoas que mais brinca comigo. E o senhor vem e olha pra minha cara. Se eu fosse falar de brincadeira que o senhor faz comigo. Qual eu fosse falar pra o senhor. Qual é a brincadeira qual que ele faz, guerreiro? O senhor olha pra minha cara falar isso agora? Guerreiro tem a chance da resposta. Bom, guerreiro, Brasil, não tem nenhum é isso aí. Olha a treta, olha a treta, olha a treta, olha a treta. É caso de família. Isso. Podemos levar ele pra justiça militar. Tem medo do senhor. O senhor é superior a ele. O senhor quer levar essa justiça militar? Sim, senhor. E ele está faltando com a verdade? Sim, tá faltando com a verdade. Direto, brinca comigo aí. Eu sempre brinco com. Sempre quis ter uma boca. Comunicação mas com todos, uma companhia com todos. Normalmente, mas nunca rebaixando o senhor. Nunca rebaixando o senhor. Quando um estiver falando, o outro fica em silêncio. Isso aqui não é vaza, não. Isso aqui não é feira. Certo? Um tá falando, vai terminar aqui. O cara tá porretado. O cara tá porretado. Dele, e você vai ter o seu direito de resposta. Só que simplesmente eu não cuspi no senhor. Se eu seja homem, assuma as palavras que o senhor tá falando. Eu posso ter cuspido em mim, palavra, mas o senhor cuspiu. Palavra machuca, cara. Machuca muito, tá? Uma pessoa que eu confiava como amigo, uma pessoa que eu tinha como amigo aqui dentro. Sempre confiei em você, cara. Você olha pra minha cara e dá um punhalado nas minhas costas. Isso Pagani, é o que você tá, falou, Pagani, que o no momento? Não foi só dele, não, tá, Pagani? Única Pagani, coisa que eu falei, o que troca, que você falou? A única coisa que eu falei no troca, num treinamento, pelo amor de Deus. Você falou que não tava lembrando de nada? Não, eu acho que eu lembro, acho que foi isso. Ah, ué, você acha? Então, eu quero a verdade, O que você falou? Tá procurando, se eu falei isso. Você tá procurando a ver por aí, né, com a memória e com a mente minha aí. Ver o que eu falei. Agora, tipo, essas... Que papo é esse, cara? Baixa, eu vou te prender, Pagani. Não tem como não, velho. Jamais acusaria você ter visto. Você sempre... Olha pra cá e fala, Pagani. Olha pra cá e fala, Pagani. Uma pessoa que eu sempre tive ao meu lado. Chegar, olhar pra minha cara e falar aqui... Que nunca brincou comigo, nunca teve. Não é isso, Pagani. Nunca tive intimidade pra brincar. O problema é o jeito que você brincou lá no dia, Pagani. Cuspir na pessoa, falar algumas palavras que não deveria. Você falei que não troca. Isso não é conduta. Vai levar o tribunal militar, Guia? Não, deixa pra lá. Vai resolver aqui mesmo? Vai resolver aqui mesmo. Eu não falo pro senhor. Eu me desculpa aí, mas não foi. Não, tranquilo. Foi que, e eu acho que a intenção aqui de reunir todos não era de confusão, não. Era só pra. Não tá tendo confusão, Guia. Infelizmente eu me senti um pouco. Traído agora, mas tá tranquilo. Traído? Também, tá porra, velho. Caralho, isso tá parecendo caso de família, velho. Que ele, isso, não. Cara? Do caso, tá bom, velho. Meu Deus do céu. Time, véio. Adversário, né? Tá bom, adversário. Meu Deus, tá bom. Então tá essa bom, brincadeira tá não foi somente para com ele. Tá foi bom, com os tá bom, também. Tá bom, gada. Meu Deus, começa de novo isso não. Vambora. Eu quero na minha casa. Vai permanecer do mesmo tá jeito bom, que o senhor tá na bom, guerra, não vai ter essa picuinha, não. Meu Deus, você vai defender ele e ele vai defender o senhor. Eu estou falando. Guerra, esses caras vão chegar ali na guerra, povo. Tudo palhaço, vai morrer no meio do caminho. Nós somos fadados, nós somos. Brasil. Acho que não vai alguma ser preso, coisa, não. 02, 03? Rapaz, tô complicado isso aí, viu? Eu não vi, não tava na hora, então não sei o que vamos falar. Tá, então deixa, né? Vai deixar isso aqui passar? Já foi resolvido? Foi resolvido? Vamos deixar como lição. Foi resolvido? É, por mim, foi resolvido. Esses demônios aqui estão ouvindo? Eu, tá todo mundo ouvindo aqui? Falar, não. Foi resolvido pelo senhor. O senhor pegou sua boina hoje, ô soldado? Sim, senhor. Tá, encaminha esse soldado pra cadeia aí. Começou com o pé esquerdo. Vai passar a noite lá, viu, soldado? Sim, senhor. Leva pão pra ele ou deixa sem comida, senhor? Sem comida. Só água hoje. Você vai ficar só hidratado. Correndo, vai correndo. Vai na VTR, nunca vai fazer essa corre. Pra mim não lhe atropelar aqui, vá. Ô, meu Deus, senhor. Você tá bem, senhor? Tô bem, senhor. Da saúde, avaliado. Nossa senhora. Eita, rapaz. Ainda bem que o carro tá. Tinha acabado de ligar o carro. Nossa senhora. Entra aqui. Calma aí. Cara, que porrada, velho. Situação complicada, viu? Sim. Olha esse palhaço aqui. Só acho que eu errei ainda. Sem desviar, demônio. Sem desviar. Sim, senhor. Você tá desviando pode por quê? Não, tô desviando, senhor. Tô paga 10 aí, vai, paga 10. Paga 10. Vai, soldado. Zero, vai. 3, 4. Eu sou tudo demais, bicho. Nem tira pra acertar ele. 6, 7, 8. Zero, zerou. Zero é número, senhor. Vai. 0, 1.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, Você tem um minuto pra passar dentro dessa grade aí, vai. É nessa porta aí, isso. Vai correndo, se agacha, aí, vira um rato. Porta, vai, vai, vira vai, um rato, vira um rato. Vai. Ih, tá achando que é o quê? É mãozinha? Vai. Não sei entrar não, senhor. Se vira, agacha aí, vai se rastejando, dá o seu pulo, vai. Né? E não, aí, é nessa preta aí, nessa grade. Vai, passa pra lá. Que grade, senhor? É aí mesmo, vai. Tá cego, Lemão. Tá cego? Não passa não, senhor. Você consegue. Oi, gente, ih, tá, ele tá, ele tá desviando? Você tá desviando? Para de desviar, ô palhaço. Aí, ó. Rasteja. Ai, no chão, vai. Agora, quase que passou, ai, quase. Rasteja, vai. Passa por debaixo da grade. Vai. Vai logo aí, ó. Vai, garoto. Vai, já passou o crânio. Vai. Vai. Se vira. Passa logo. Eu não consigo, senhor. Vou te dar uma porretada. Passa logo. Senhor, é nessa grade aqui, senhor? É, nessa grade aí, vai, rasteja, vai. Vai, dá seus pulos, vai. Aí, passa. Não consigo, senhor. Tá gordo, tá comendo muito, tá não? Tá gordo, tá comendo muito. Vai ficar sem comida. Eu não consigo passar, senhor. Vai ficar sem comida, vai ficar só tomando água aí agora na cadeia. Senhor, não consigo passar, senhor. Não consegue passar? Afasta dele, afasta dele. Ele tá conseguindo passar aí não, aí, ó. Ai, ai, ai. Aí, ó, toma. Deixa eu ensinar a passar aí. Toma. Vai fazer merda, vai, recruta. Por que essa postura militar? Por quê? Senhor, por foi quê? Uma brincadeira entre mil pagantes. É? Eu gosto de brincadeira, quer brincar comigo? Levanta ai, daí. Ai. Senhor, fala que eu tinha que rastejar, senhor. Não sei passar, senhor. É. Acabou, viu? Acabou. Sim, senhor. Tá me entendendo? Postura sim, senhor. Inadequada. Olha não, onde é que o senhor vai passar a merda da noite. Se eu sentir em sua voz que você tá rindo, querido. Jamais, senhor. Isso aí é pra ser a maior vergonha do militar, viu? Sim, senhor. Isso aí é lugar de gente bandida, de gente... Acabou de virar soldado, ó. Você sempre viu aqui dentro aqui o quê? Bandido. E agora o que você tá entrando aí? Tá entrando no mesmo local em que o chefe de uma organização criminosa tava. Acha certo isso que você fez? Não, senhor. Postura, viu, guerreiro? Postura, viu? Sair daí hoje? Tá. Sua postura vai ser cobrada em dobro, hein? Sim, senhor. Tá com a alimentação aí? Sim, senhor. Faça durar, viu? A noite é longa. Hoje você vai só tomar água. Amanhã às 18 horas estaremos vindo aqui de novo. Sim, senhor. Que porrada que você tomou, hein, 03? Nossa senhora! Rapaz, eu vou ter que ali ver se não quebrou o fêmur. É bom ver. O guerreiro já caiu de um hangar, o negócio tá difícil. Tá difícil, guerreiro. Aquele ali já era, guys. Só no próximo vídeo aquele ali, velho. Vambora. Quero ir na minha casa agora, velho. Vou dar um corte e já volto, mano. Voltando aqui. É o seguinte, tô passando sinal vermelho mesmo. Quero que se dane. Vamos fazer a transferência do dinheiro da casa lá, velho. Fazer a transferência do dinheiro da casa, né, mano? Eu peguei a casa lá, mas não paguei ainda, tá ligado? Olha como é que tá nosso naipe, tio. Chegar... Ih, é um palhação ali. Do nada na rua ali, ó. Vamos pagar aqui logo? Acho que é aqui... Ah, não, aqui dentro. Tem que ser transferência alta, tá ligado? É aqui do banco, ó. Vambora aqui, tranquilinho. Cadê? Depositar. Quantia. Nossa, velho. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Que depositar, ô mula? É transferir. Onde que tá transferir aqui? Transferência. Transferir aqui, achei. Calma, vambora. Bom, não faço ideia que tá acontecendo, mas eu não consegui transferir o dinheiro, velho. Eu tô tentando mandar pra pessoa, só que a pessoa não está... Como vou dizer assim no RP? Ela não está por aí, tá ligado? Ela tem que estar tipo online, ela tem que estar online no servidor pra mandar o dinheiro. Então, o dono da casa não tá aí, tá ligado? Então depois eu mando o dinheiro. Vambora lá na casa, vamos lá que eu quero mostrar a garagem nova. E lógico que eu também vou tomar um banho, né? Deixa eu virar aqui, vai dar merda. Eu não vi que era a polícia aqui. Tá, não viu, tá safe, vambora. Caralho, achei que a polícia ia meter o louco aqui, velho. Tomara que não tenha ninguém na minha casa. Ó, palhação de bike aqui. Palhação de bike. Chegando na minha casa mais nova.
Vambora. Deixa eu ver se ela tem palhaço aqui já. Se tiver palhaço na minha casa, a bala come, tio. Vambora. Vamos deixar aqui. Vou deixar meu carro aqui, ó. Bem aqui, ó. Ah, garagem. Garagem é aqui, né? Mas eu vou... É que, tipo assim, tem essa garagem aqui normal, né? Você pode deixar o carro aqui, não tem problema, tá ligado? Ó. Vou deixar meu carrão aqui paradinho. Mas também tem aquela garagem padrão, né? Que você tem que entrar aqui no blipzinho. Cadê ela? Cadê ela? Ué, não era aqui que mostrou a garagem, caralho? Acho que é na porta aqui, calma aí. Aí, aqui, ó. Vou entrar. Ah, já tá aqui já, ó. Essa garagem aqui, ela é, tá ligado? Diferenciada, mano. Cabe pouco carro aqui, velho. Então, meu carrinho já tá aqui, minha saveirinha. Mano, tem alguma coisa errada na minha saveira? Deixa eu só dar uma olhada aqui, velho. Não, não tem nada de errado, não. Que essa saveira não usa há muito tempo, velho. Eu, na verdade, eu vou desfazer dela e pegar outro carro, velho. Depois eu tenho que pegar outro carro. Tem 1 milhão, pô. Dá ideia de carro novo aí. Dá ideia de carro novo aí. É, todo mês eu vou ter que pagar 500 mil nessa casa. Sabe qual é o valor dessa casa? Vou pensar. Deixa vocês pensando aí, vai. Chuta o valor. Vai. Nos comentários você vai botando os valores que você acha, vai. Enquanto isso, eu vou abrindo a porta aqui e vou falar daqui a pouco o valor da casa. Aqui é a portita. Porta trancada. A gente bota aqui a chavinha. Tranquilinho. Vamos trancar a casa. Aí, agora sim. Aqui agora é a nossa casa, tio. Aqui é a nossa casa. E a gente já vai direto na piscina, mano. Caralho, doidão. Calma aí. Deixa eu ver aqui, velho. Da onde que começa essa piscina aqui? Da onde que começa? Será que dá pra passar de baixo ali, velho? Vambora. Vou de tênis e tudo mesmo, cara. Nem saber, velho. Pra estrear. Essa piscina aqui, hein? Não dá pra passar não, tem vidro. Aê, deu. Ah, a piscina tá dando pé, tá ligado, velho? É tipo uma água que não molha. Isso aqui tem que ter dinheiro, tá ligado? Pra ter isso aqui, ó. A água, você fica olhando, mas a água não molha, tá ligado? E eu tô ganhando dinheiro, tá ligado? Eu nem tô trabalhando, tô ganhando dinheiro. Tô sonegando, caralho. Mas eu também, nós quer dinheiro pra pagar a casa, né? Olha que top, velho, ó. Aqui tem escadinha pra subir. Dá pra dar uma deitadinha aqui dentro da água, pá. Tranquilinho. Acho que assim, né? Acho que não é pra deitar assim não, né? Tá de boa. Vambora. Aqui tem outra piscininha, né? Aqui a piscininha aqui do lado aqui, ó. Essa aqui já é pra criança, tá ligado? Tranquilão. E aqui, olha só. E daqui é o seguinte. Daqui eu pulo na água, não pulo? Safe, tiozão. Agora é o seguinte, aqui já tá sabendo que é minha casa, tranquilinho. Tirei a roupa, irmão, aqui, ó. Vai. Ui. Puta, aí, deu certo. Calma. Aí, ó. Eu quero saber se eu consigo subir agora de novo, tá ligado? Na minha casa. Calma. Caralho, não tem lugar pra mim subir, mano. É sério isso? Cadê? Tem uma escada ali, ó. Ó, eu paguei nessa casa 35 milha, exatamente, 35 milha. Dei 5 milha de entrada ainda não, né? Porque eu tenho que passar o dinheiro pro cara. Mas 5 milhões de entrada e parcelar os outros 30 milhões em... que nunca vai ser pago, tá ligado? Tá doido? 30 milhões, tio? A gente vai pagando 500 mil por mês aí, tranquilinho, velho. 500 mil por mês. Daqui não dá pra pular na água não, velho. É, então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado, a casa eu já mostrei pra vocês, tá ligado? A casa eu já mostrei. Próxima semana vai ter várias outras coisas novas aí. Vou ver se eu consigo fazer alguma coisa nessa casa aqui também. Deixa o like, compartilha. Até o próximo vídeo. E fui, bando de trouxa. A paixão me pegou, tentei escapar, não consegui. Verdade no meu coração, sem querer eu te perdi. A paixão me pegou, tentei escapar, não consegui. Nada no meu coração, em grande rei. Quando eu te vi pela primeira vez, encontrei com o seu jeitinho de ser. Você me viajar, e no teu sorriso me assurar. Fiz uma canção pra nunca te esquecer. O momento em que reconheci você. Era uma linda noite de verão. Você despertou minha emoção. Passei a minha vida a procurar alguém que eu pudesse entregar a chave para abrir meu coração.
Diante de uma solidão, já joguei patada a esconder o amor que sinto por você. Eu não desejo nada de sedução, a médica manda uma confusão. A paixão me pegou, eu escapar, não consegui. Caralho, tá melhorando, velho. Meu Deus do céu, velho. Tomara que chegue logo o The Voice que eu vou arrasar, cara. Voice foda.